Este vídeo é um oferecimento de Razer, patrocinador oficial dos torneios do Arte Virtual. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e de novo estou trazendo a série mostrando como seriam os times do Brasileirão no FIFA 18. Eles estão genéricos no jogo, mas aqui não. Antes de começar, já vai deixando o seu like e se inscreva para ajudar a gente no crescimento do canal. No vídeo de hoje, imaginamos como seriam as notas dos jogadores do Atlético Mineiro. Nós somos do Clube Atlético Mineiro, jogamos com muita... Após a demissão de Oswaldo de Oliveira, Thiago Largue assumiu interinamente o Atlético Mineiro. Como até o fechamento do vídeo o clube não anunciou um novo substituto, colocamos o Thiago como treinador aqui na nossa escalação. Ele tem à sua disposição o goleiro Vitor, com 76 de nota, Samuel Xavier, que estava no Sport, com 72, Leonardo Silva, com 73, Gabriel, com 74, e o lateral esquerdo Fábio Santos, também com 74. No meio campo, temos Elias, com 76, Arouca, com 73, o colombiano Rômulo Otero, um dos melhores cobradores de falta da América Latina, com 76, Casares, com 77, além de Eric, que chega por empréstimo do Palmeiras, com 72. Lá na frente, outra contratação, Ricardo Oliveira, ex-Santos, com 77 de overall. Passando pelo banco de reservas, temos Giovani, com 72, o zagueiro Felipe Santana, também com 72, e o volante Adilson, outro com 72 de nota. Temos ainda o Roger Guedes, que também chega de empréstimo por um ano do Palmeiras, com 74, Luan, também com 74, Gustavo Blanco, com 68, além do atacante Carlos, que volta de empréstimo do Internacional, com 72. Outros 5 reservas também fazem parte do elenco atleticano. Patrick, com 71, Yuri, também com 71, Danilo Barcelos, que volta de empréstimo da Ponte Preta, com 72, Iago Maidana, ex-São Paulo e que estava no Paraná, com 68, e o argentino Tomás Andrade, emprestado pelo River Plate e que está presente no FIFA 18, tem 68 de classificação geral. E aí, o que você achou das notas do Atlético Mineiro? Deixe a sua opinião nos comentários. Já se inscreve no canal, deixe seu like e siga todas as redes sociais do Arte Virtual. Estou indo nessa, valeu, fui!